Agora eu coloco. Vai ficar peidando, pode? Vai. Você só tá um pão. Você só tá um pão. Não voltei não. Tá, vamos lá, vai. Agora pode. Pode. Não, primeiro leite ninho. Tá bom. Primeiro leite ninho. Leite ninho. Leite ninho. Que leite ninho? É uma colher rasa. Nós não tinha leite ninho e substituiu por isso daqui. Ó, eu tô mexendo já. Tá, vai. É uma coisa de uma noite toda tem que fazer. Tá gostando já. Vamos mexer aqui, vamos mexer. Se precisar, nós coloca mais pra ficar mais com consistência de slime, tá? É quando tiver uma consistência já tá boa. E tem que já colocar o ativador. Esse já é um ativador. Já é um Mas é ativador. legal colocar no fogo também. Fica que nem brigadeiro. Mas assim, eu quero conhecer o mundo todo também, sabe? Sim, vai. Uma palhazinha, Vai. Agora, vamos lá, vai. sabe? Vamos lá. Vamos colocar mais. Olha só, não ficou com consistência. Vou mexer assim, ó. Não é leite ninho, não, é que eu sou místico. É no trem. Vamos No trem. É no trem. sênior. No trem sênior. Sênior parece o nome de uma escola de natação. Parece nome de escola de natação. Ah, já mexi bastante. Mas não tá na consistência. Ó, tá numa consistência. Como é que dá ainda? Ficou boa. Vamos deixar um pouco de leite ninho assim na mostra pra ficar mais... Agora nós vamos colocar o Todd, gente. Vamos colocar o Todd, a mesa tá toda suja. Toda suja. Toda suja. A gente vai usar o Todd só pra dar A cor. uma cor. Não, pra dar a cor e também um pouco de consistência a mais. Não. Já tá meio consistente, olha só, já tá meio consistente. Mostra isso aí, Clarinha, como tá ficando. Quase que cai. E não vamos colocar Todd? Vai. Caraca, vai borrar. Caraca. Tá. Tem no lado. Vamos colocar Todd? Bom. Ai, tá pesado. Tem que levar no cinema. Já tudo, viu? Tô fazendo uma sujeira na mesa. Ó, ai meu Deus. Não ficou tão consistente? Vamos colocar mais Todd pra ficar consistente? Oxe, o meu já ficou bastante. Caramba. Suja inteira. Tá já uma cor. Tá ok, né? Mas vamos colocar só mais uma colher. Eu tô com sujeira inteira. Vamos colocar só mais uma colher, vai. É bom, não? Vai, pega aí, coloca aí, faz a colher. Deixa eu não pode. Ó. Tá muito. Tá, vai. Ó, não tá dando muita consistência não, mas tá dando uma consistência. É slime comestível. Slime comestível a gente sabe que não dá muita consistência, fica mais líquida. Mas acho bom fazer em casa. Se vocês quiserem fazer, se as pessoas quiserem fazer, vejam esse vídeo até o final. Se inscreve já no canal. Se inscreve no canal pra ficar legal. Vai, se inscrevendo sem parar. Inscrito aqui na tela, nós vamos brincar! Eu sou o Lucas Neto e sou uma coca, viu? Pegou a voz do Lucas Neto. Vai ficar mal triste com você, nem vai mais postar vídeo porque você. Não, Lucas Neto, divulgue meu canal aí para os seus amigos do WhatsApp, Felipe Neto. Sei lá. Mas divulgue meu canal e fale no meu canal nos seus vídeos. Viu?
Gente, tá muito líquida. Caraca, tá líquida. A minha tá líquida, muito líquida. Deixa eu sentir o gostinho. Tá, vou colocar. Tá líquida, mas tá gostosa. Vamos colocar só mais uma colher, só mais uma. Só mais uma. Só mais uma. Por quê? Porque não dá dor de barriga aí. Não, vamos deixar assim, olha só como ficou, gente. Olha só como ficou a minha. Calma, vamos vir mais de perto. Não, vai ficar mais líquido ainda, viu? Tá bom, mas tudo bem. A gente já sabe que... Bom, se vocês não botarem tão... Olha só como ficou a minha. Pode ser que ela fique mais... Né? Por que você colocou muito leite condensado? Você já sabia que ia ficar líquido assim? Eu sabia que ia ficar líquida. Porque slime comestível dá uma consistência muito líquida. Ó, Vai, mostra aí a sua. ó aqui. Na câmera talvez não dê pra ver, mas tá uma consistência assim. Tá bom. Dá pra mexer, dá pra comer também. Agora vamos experimentar? Tá, antes vamos dar um close aqui. Vou parar. Tá, vamos experimentar primeiro. Vai, 3, 2, 1 e... Vai. Tá deliciosa. A nota que eu dou é 10. Oi. Eu dou também 10. Tá muito boa. Boom, brown, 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 boom, brown, brown, boom, brown, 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 boom, brown, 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 boom, brown, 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 boom, brown, brown. Slime comestível, hein? Deixe seu like. Boom, brown, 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 boom,